explicar com vocês! Oi, amigos! Tudo legal com vocês? Hoje a gente vai fazer a primeira vez aqui gravando um vídeo no jogo... Como que é o nome, filho? É... Adote-me. Adote-me. Olha só. O Benício é um bebezinho. Olha o tamanho do Benício ali, com as suas asas de gavião. Não é de gavião. E gente, você deve estar falando. Eu troquei minha skin no jogo, mas eu não troquei essa minha skin real, tá? Que legal, hein, filho? Essas asas aí. Eu troquei de skin lá no... não queria ser mais aquele motoqueiro. Ah, é? Né? Mostra aí pros amigos aí como que é o nome do seu cachorro aí, ó. O Gucci. O Gucci tem um broche. Olha ali, ó. Agora apareceu bem meu gato aí, ó. É um gato mesmo, né? Miau, miau. Esse meu gato recém-nascido. O Gucci tem um broche de coração pra ele. Que massa, filho. Vem, Gucci. Vem. Você pode pegar seu gato no colo. Como eu faço? Tem que clicar nele? Deixa eu pegar. Deixa eu tentar pegar o meu. Pegar. Peguei. Olha lá, ó. Tá no meu colinho. Veja lá, ó. Tá no colinho do pai. Olha lá, miau, miau. Eu não consigo pegar o teu. É muito grande, eu acho, filho. Não, é que aperta só. Aí, vamos ver. Não, mas por causa que não dá, tem que montar. Voar. Ah, não tem. Dá pra voar. Nossa, que legal. Ó, eu vou vestir ele, mas ele já tá vestido. Ele tinha um óculos. Pera, calma, eu vou... Vestir-se, vamos lá. Calma, eu vou pegar aqui e agora ir pra loja. Vamos lá, vou te seguir, me mostra aí. Sair da casa, é isso? Sim, vem. Tô chegando, tô atrás de você. Espera, equipei com a bicicleta. Ó, você tem uma boa bike, mas espera, pai. Deixa eu colocar a minha moto. Mas aí você vai muito rápido desse jeito. Minha moto, pra onde pai. Você vai? Minha motinha. Vai lá. Parece que o cachorro tá dirigindo, filho. Olha lá. Parece que é o Gucci que tá pilotando a moto do Benício, gente. Vem, pai. Vamos lá, pra dá onde? Dá a volta. Como é que eu faço pra virar? Virando, pai. pai. Tô indo, vai lá. Tô até tossindo, tô meio rouco hoje, gente. Vamos lá, Benício. Benício, devagar aí que eu tô de bicicleta, Beni. Ai, tem uma moto com motor. Aonde você tá? Sair? É treino-se branco, é isso? Não tá. Ai, como? Cadê? Eu tô num lugar aqui. Cadê você? Que? O que aconteceu, Beni? Ai, eu acho que eu morri. Mas como que você pode ter morrido? Eu tô te esperando aqui. Tô indo aqui. Com a minha bike. Moto azul agora. Motinha. Da onde que o Benício vai sair? O Benício acho que vai sair ali, né? Será que é você que vai aparecer aqui? Boa, Beni. Pra onde? Vem. Quase caí no rio, filho. Dei um morto. Meu Deus, tô dando morta. Essa tua moto é muito rápida. Não, que eu tô empinando. Quanta gente que tem aqui? Eu vou ir pra minha casa. Mas aonde? Eu quero ir conhecer a sua casa. Ah, mas minha casa é pequena. Sua casa é pequena? Sim. Ó, minha casa tá aqui já também, ó. Casinha azulzinho. Mas aonde você tá, filho? Espera. Casa azul. Eu tô aqui na saída aqui, ó. Na saída do túnel para a ilha de adoções. Tá, você chegou. Pra onde que a gente vai? É aqui minha casa. Aonde? Aqui? Não é a sua casa, não, é essa. Vem. Tô correndo atrás de você. Largar o animal, vamos correr, deixa o cachorro. Nossa, ele tem uma garga, eu não aguento. A minha aguento casa é uma tanto. Casa verdinha. Ah, você tá na frente aí? Sim. Tô chegando aqui. Então. Nossa, casinha legal, hein? Tem até um sofá, vou sentar aqui. Eu, sentei, olha aí. Deixa eu pegar. Ô, cara, meu gato precisa de um banho, filho. Aonde que eu posso dar banho aqui, nele? Aqui, pai. Aqui. Daí, coloca seu gato. Aqui dentro desse negócio aí? Sim. O gato. Pronto. Com a sujeira, tá limpando. Eu vou dormir. Você dorme no berço, Benny? Não. É, no berço, sim. Aonde que tá? Eu quero dormir também. Cadê o Benny? Eu posso deitar aqui? Dormir? Tô dormindo na sua casa, Benny. Pai, deixa eu virar... adulto aqui. Ah, você ficou grandão agora. Agora deixa eu ir pra moto. Você consegue me levar nessa moto aí? Claro. Sentar.
Comércio, não. Sentar. Você. Vai lá, Benício. Vamos aí. Beleza. Uhul. Aí, só deixa eu pegar seu gatinho aqui no colo. Ah, e o gato? Como que faz? Ah, você pode pegar ele do colo. Posso pegar? Pegar. Peguei. Agora. Pronto. Não vamos deixar ninguém pra trás. Cadê o Gucci? Cadê o Gucci? Cadê o Gucci? Agora fica esse cachorrão pilotando a moto, quer ver? Não, nossa, estamos quatro na moto, filho. Vamos lá. E as asas do Benício, hein? Cuidado pra não decolar com essa moto, hein? Virar um avião. Cuidado aí, Benício. Olha a galera aí, gente. Opa, o que vocês estão fazendo aí? Você quer ir na pizzaria? Você não ia na escola? Sim, mas como eu virei adulto, não preciso mais. Ah, então vamos na pizzaria. Então vamos lá comer uma pizza. Aí é a pizzaria? É. Ah, como é que eu faço pra sair daqui? Ah, pulando, né? Pula. Ui, errei a porta. Entrei. Eu vou pegar uma pizza aqui. Oh, yes. Eu acho que eu já vi. Eu acho que eu já gravei um vídeo aqui, filho. Pai, uma vez. Quantos dias você tem? Ah, 400. Tenho 424 reais. Ô pai, compra uma pizza aqui. Como que eu faço pra comprar pizza? É só clicar. A pizza, né? Vamos lá, então eu vou comprar a pizza. Comprei um real. Eu vou pôr o molho, vou pôr o gato, não sei o quê. Aí, agora eu ponho pra assar. Não, coloca isso! Hã? Isso! Eu já pus, não pus? Não pus. Vou pôr então. Coloquei. Agora coloca. Pra assar. 10 segundos pra assar. 10, 9, 8, 7, 6, 5. 4, 3, 2, 1. Tá pronta a minha pizza. Aqui, dar item por Benício. Vou dar segurando. É, tem certeza que deseja dar a pizza pro Benício? Sim! Olha lá, Benício, a pizza é sua agora. Vamos sentar numa mesa pra comer? Não, aqui meu cachorro. Aqui. Benício, você deu a pizza pro cachorro, pois, eu não acredito, Benício. Ele tava com fome. Filho, agora ele... mas o Gucci vai passar mal comendo pizza, tem que dar ração pra ele. Tudo, ele come pá. Tudo, é. Ah, eu pai, não tem ninguém na pizzaria, gente, só nós, filho. Pai, deixa eu pegar o Gucci aqui no colo, vamos tomar um chá. Vamos lá, então. Ixi, mas cuidado com o rio, hein. Gente, tem de tudo nessa... Ah, é, Benício Barbeiro! Eu tô me afogando! Eu tô me pegando, minha avó! Sai da água, Benício! Não! Tô me afogando! E agora, Benício, como é que a gente vai sair daqui, Benício? Saindo! Ih, vamos se afogar todo mundo! Não, Benício, cuidado! Sai por ali, ó. Isso vai reto, vai reto. Não consegue passar. Água. É uma corrente. Vai lá, sobe agora. Deu. Força, Benício. É isso ali, ó. Agora a gente conseguiu subir. Zum. Aê. Chegamos. Eita, nós, Benício. Você tá muito barbeiro aí. Você viu quase que decolou por causa das tuas asas? Filho? Quase que voou. Pra onde que a gente tá indo? Vamos... tomar um cafezinho pra dormir. Vamos tomar um cafezinho pra gente ir embora, então. Ó, tem um parquinho de diversão. É, pai, depois vamos lá. Olha que legal, gente. Esse a mulher tá vendendo mel aqui, né? Esse é café. Esse aqui é café. É alimentar. Pronto, e agora ele vai beber. Como é que eu faço pra beber? É só você beber. Alimentar. Pronto, agora vamos comer. Vamos ali no parquinho. Nossa, aqui ganhei 20 reais. Também. Olha aqui, pai. Nossa, tem cama elástica aí. Onde que você tá pulando que eu não tô vendo? Ah, achei. Vou pular também. Muito legal, hein? Pai, vamos escorregar aqui? Aonde? Um super escorregador. Ah, tem um escorregador aqui, um tubo. Tubo gigante. Eu vou escorregar. Peraí, tô subindo aí também. Eu vou. E eu tomando sorvete, ó. Tô junto com você. Opa, eu vou equipar minha bike. 3, 2, 1, vai. Nossa! Nossa, eu saí voando! Muito legal! Quem gostou do vídeo aí? Quem gostou do vídeo, deixa muito like. Se inscreva no canal. É isso aí, a gente se vê no próximo vídeo aqui no canal.
Um beijo, amigos. Até a próxima. Tchau, tchau. Tchau, tchau.